Fala aí, brother. Já conhece o insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o insane.gg é o site perfeito para você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO. E no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara. 100% de bônus e depois 30%. E não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO, você, ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí. Vai ter o formulário do Insane.gg. Nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta. Brinde garantido, guys. Lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou. Pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal. Bora lá. Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Falei pessoal, beleza? Beleza, mais um de gás. Estamos hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estamos com $1.500 aqui no site, que dá um pouco mais aí de R$8.000, cara. R$7.800 mais ou menos ali. E mano, lembrando a vocês, código amigo ativa, 40% de bônus aí, top. Pra todo mundo que depositar mais um brindezão top, guys. Estamos com $1.500, manos. E hoje, o que eu vou fazer, cara? Manos, hoje eu vou abrir $1.500 da caixinha do Lula Molusco, cara. Eu vou estrondar essa caixinha, guys. R$8.000 na caixinha do Lula Molusco. Tá $27, ela tá bem carinha aí, velho. E quanto mais cara fica, melhor a porcentagem. E, cara, hoje eu quero ver se eu ganho uma Fire Serpent, uma Medusa ou uma Alp Dragon Lore nela aí, mano. Quem sabe uma Blaze, uma Fade. Então, mano, vai dar pra abrir muitas caixas aí, cara. E bora lá, mano. Bora estrondar essa caixinha. Lembrando, aqui no CSGO.net você ganha 40% de bônus no depósito utilizando o código AMIGO, beleza? Então, guys, se você depositar aí $1.100 com os códigos amigo aí, você vai ter ali uns 1.500 aí que a gente começou. Então, um pouquinho mais, guys. Então, cara, tudo a partir de 1.100 ali seria profit, beleza? Mas a gente quer terminar acima do 1.500, claro. Bora lá, velho. Desolate Space Cartel. Manos, por enquanto tá dando prejuízo. Bora lá, bora abrir 4 vezes aí, mano. Tudo de 4 vezes, vai dar pra abrir. Mano, mais 12 vezes de 4 vezes aí, cara. Bora lá, mete marcha, bora lá, velho. Mete marcha e bora, velho. Pelo menos uma Hot Rod, ó. Quero sair pelo menos uma Hot Rod, uma Netage. Umas duas desse móvel, uma Dragon Lore. Uma Dragon Lore, uma Poseidon, uma Hypnotic, umas 3 Masterpiece. Por enquanto tá dando muito ruim, mano. Por enquanto tá dando muito ruim na caixa do Lula, velho. Mano, Desert Hand Cono. Cara, se vir uma Glock Fade, uma Poseidon, uma Medusa, qualquer coisa assim, já tá muito perto do Profit, velho. Mas também a chance é difícil. Ver uma se move agora, pra quem tá só tirando prejuízo. Cara, uma Hand Cannon, uma Blaze, umas duas Blaze também já é uma boa jogada, cara. Ó, por enquanto, Masterpiece, por enquanto tá dando ruim. 82, estamos perdendo dinheiro pra caralho. Mas vamos lá, velho, eu confio, velho. Esperança é a última que morre, cara. Esperança é a última que morre. Tem Imperatriz, ela se move. $107. Vamos ver aqui. O que vem agora? Tá dando ruim, velho. Mano, eu confio que vai vir uma coisa boa ainda, cara. Eu tô torcendo pra ver uma Fire Serpent, uma Medusa pra frente, velho. Uma Knight, quem sabe, velho. Um 4 antigaça. Uma Glock Fade. Torcer, ó, temos 5 aberturas, velho. Tá ruim, velho. Tá ruim, cara. 5 chances pra tirar um profit aí. A gente tá no prejuízo de $600 já, cara. Mano, isso daqui pode dar muito ruim, velho. A gente pode perder uns $1.000 nessa brincadeira, velho. Hipnótico, agora foi um profit, beleza. Tem que dar, ó, as 3. Tomando as 4 últimas. Essa daqui mais 3, velho. Tem que dar bom. Tem que dar bom. Vai ter que vir alguma coisa boa aí, senão ferrou, velho. 3 chances pra vir uma Glock Fade da vida pra gente sair do profit, velho. 3 chances, velho.
Não sei, vi umas duas Blaze também já, mas é difícil vir duas Blaze, cara. Na Red Cannon. Se move, não foi bom, mano. Duas chances, guys. Duas últimas chances, mano. Vamos sair no prejuízo, velho. Vamos sair no prejuízo. Eita, menor. Putz, velho. Última chance, guys. Na verdade, a gente vai poder abrir mais uma ali, velho. Uma caixa, velho. Deu ruim, mano. Deu ruim. O Eteja, mano, deu ruim, velho. Demos azar aqui na caixinha da Lula, hein, velho. Ai, velho. Cara, 14 dólares, velho. 14 dólares. Vamos botar 14 pra 200, velho. Não, 14 pra 500, vai. Quem sabe, né, mano? Um dia. Quem sabe, velho. 2%, mano. Não veio, manos. Manos, temos aqui 1.150 dólares. Cara, não é que no final... Ó, se fosse ali 1.100 dólares depositado, uns 40%, no final tinha dado bom ainda, que seria profit. Mas contando com bônus, a gente tá no prejuízo, cara. Então assim, manos, ó, mesmo dando ruim, no final ainda deu profit, cara. E você utilizando o código amigo aqui com 40% de bônus, você ganha 40% a mais. E lembrando, as skins valem menos aqui no site do que valem na vida real, cara. Beleza? Um exemplo pra vocês aqui, claro. M4A4 se move. 54 dólares aqui no site, certo? M4A4 se move. Essa M4, na verdade, ela é 97 dólares. 52 é a coisa, ela nunca vai vir essa daqui. Masterpiece. 41S Masterpiece, 52 dólares. É mais 54, mais barata é 61. Essa daqui vai vir uma Wellworn por aí, velho. Beleza? Ou pode vir uma Minimal Air aqui também, mas eu acho difícil. Onitage. Sempre vem mais caro. Quando é faca, é melhor ainda, pessoal. Como não é faca, ó, no mínimo 138, mais um profit aí, mais 20 dolinho. Hipnotic. Cara, 79, não é essa. Ah, é, pode vir essa, ou pode vir um Anti-Factor New Star Trek. Pode vir qualquer uma das duas. Imperatriz de 37 dólares, vai vir uma de 40 e pouco, porque eu já tirei uma dessa. Impress. Empresa aqui, ó, 37 dólares. Aí vem essa de 44, velho. Então, se você for contar aí de 10, 10, 5, 5 dolinho, vai dar aí, mano, mais de... Nossa, velho, dá uns 100, 30 e poucos dólares. Vamos dizer que a gente tem no inventário uns 1.300 dólares aí, cara. Perdeu uns 200 ali do valor total. Beleza, mano. Legal. Com bônus estaríamos no profit, cara. Então, mano, aqui no CSGONET é fácil de sair no profit, até quando você tem azar. Claro, quanto mais salto você tem, mais fácil vai de sair no profit. Daí, sem dúvida. A gente podia ter saído muito melhor. Claro, mano, que se você for depositar 1.500 dólares, não tem porque você abrir só Lula, né, cara? Tem muitas outras caixas, cara. Você abre... Eu preferia abrir, tipo, 1.500 dólares de sal no caixa do cachorro, até da minha caixa, que é um pouco mais barato, do que abrir 1.500 dólares da Lula, que é uma das caixas mais inconstantes do site. Pode dar muito bom, pode dar muito ruim. Então, cara, esse vídeo aí foi uma ideia de um inscrito. Ele falou, abre muitas caixas do Lula, cara. Então, esse foi o vídeo. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreva aí. Utilize o código pra ganhar o brinzão. É nóis, valeu. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali 100 dólares, você ganha 140. Se você depositar 1.000 dólares, você ganha 1.400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. E esse brinde vai de 5 reais até 2.500 reais e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código amigo aí, que você já começa profitando em dobro.